Boa tarde a todos, meus irmãos e amigos, é com muita alegria que nós nos reunimos aqui para juntos celebrarmos esse ato tão importante na vida do Fernando e da Larissa. E para nós é muito honroso este momento. E neste momento, meus irmãos, antes de nós pronunciarmos qualquer palavra, nós precisamos levar nossos pensamentos a Deus e orar a Deus em favor do Fernando e da Larissa. Nós sabemos que o Fernando e a Larissa, eles já são casados pela lei do nosso país, e foi com muita honra que a mim me convidaram para que eu pudesse impletar a bênção na vida deles, fazer que eu realizasse a cerimônia religiosa. Então, para nós, esse momento é muito honroso, e eu quero, nesse momento, que
todos fiquem em pé, para que possamos elevar a Deus uma oração, pedindo uma benção a Deus para a vida da Larissa, do Fernando e da Larissa. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te agradecemos, Senhor, por este momento que estamos aqui na tua presença, Senhor, para juntos realizarmos, meu Deus, esta cerimônia do casamento da Larissa e do Fernando, meu Deus. Senhor, que o Senhor possa abençoar de uma maneira toda maravilhosa. Pai, porque segundo a tua palavra, segundo a tua vontade, eles estão cumprindo aqui, Senhor, este ato tão maravilhoso. Que a tua bênção acompanhe todos os momentos das suas vidas. Livra-os do mal, que o Senhor proteja em tudo. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Larissa e Fernando, vocês constituíram um ato muito honroso perante Deus e perante toda a sociedade. A palavra de Deus expressa que o casamento deve ser digno de honra entre todos. Está escrito lá em Hebreus capítulo 13, versículo 4. Aqueles que se casam, com certeza, decidiram este estado honroso. O casamento sempre foi honroso diante de toda a sociedade. E com certeza também perante Deus, porque foi Deus quem o constituiu. Deus fez o homem e a mulher. Quando Deus criou o homem estava no Jardim do Éden, isolado, né? Até então não, ele cuidava do jardim, mas Deus viu que faltava uma esposa para que ajudasse Adão. E ali Deus deu um sono profundo na vida de Adão, e da costela de Adão fez uma mulher e entregou a Adão. E Adão disse: esta agora é osso, é carne da minha carne e osso de meus ossos, né? E ela assim o constituiu esposa de Adão. E isso, meus irmãos, sempre foi honroso. Nós, toda a sociedade sabe muito bem disso, que é honroso demais. Então vocês com certeza fizeram um ato muito importante. Vocês viram a mim, ministro de Cristo, para seres unidos diante de Deus pelo santo laço de matrimônio. Isto representa um passo sério, solene, onde vocês assumem perante outro o compromisso de enfrentar as circunstâncias que lhe apresentarem, seja ela de riqueza, seja ela de pobreza, seja ela de momentos difíceis, né? Vocês sabem que do estado de vocês agora no momento, mas amanhã vocês não sabem o que pode acontecer com vocês. Mas no entanto, vocês estão perante aqui as testemunhas, perante os que aqui estão presentes e perante Deus. E com a ajuda de Deus, vocês vão vencer toda a circunstância, se por acaso vier acontecer na vida de vocês. Seja ela qual for a circunstância. A nossa bênção é que vocês estejam preparados para vencer todas essas circunstâncias que podem acontecer na vida de vocês. A palavra de Deus, ela nos deixa bem claro sobre alguns passos que neste momento nós iremos passar, eu irei passar para o Fernando e para a Larissa, e que está escrito no livro de Efésios capítulo 5 e o versículo 22 a seguir. Um texto muito importante, texto básico do casamento, que nos diz a palavra do Senhor: vós, mulheres, sujeitai-vos aos vossos maridos como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. De sorte que, assim como a igreja está sujeita a Cristo,
assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seu marido. Vós, marido, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem ruga, sem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Assim deve o marido amar sua própria mulher como a seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Porque nunca ninguém aborrece a sua própria carne. Antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja. Somente esses textos aqui. Então está aí Fernando e Larissa. Vocês assumiram um passo muito importante, como já falei, e agora está aí o dever, a responsabilidade que Deus deu ao homem e à mulher. Se encontra na palavra de Deus. Que bom que vocês têm um princípio bíblico, que bom que vocês consultam a Bíblia, né, para se tratar de algum problema que a por acaso pode acontecer no casamento. Na Bíblia tem o respaldo, na Bíblia tem a solução, a orientação de Deus para que vocês melhorem naquilo que às vezes pode acontecer. Qualquer situação, seja ela qual for, com certeza Deus tem para vocês uma orientação que com certeza vai ser muito eficaz para a vossa vida. E aí a palavra de Deus começa dizendo para o marido: vós, marido, amai a vossa mulher como Cristo amou a igreja. Olha bem que responsabilidade grande. Olha o tamanho do amor de Cristo, do amor de Deus, né, para conosco, para com a igreja. Amor esse que entregou, Jesus entregou a sua própria vida, né, para o bem do ser humano, para que o homem não pudesse perecer. E é este mesmo amor que a palavra de Deus nos orienta, que nós homens amar a nossa esposa, né? Porque é claro, meus irmãos e amigos, que este amor aqui, ele não será completo se vocês não tiver o amor ágape de Deus. O amor de Deus, né? Nós temos o amor fraternal, nós temos o amor que amamos ao nosso próximo, mas temos o amor afetivo, né? Nós temos o amor que amamos a nossa esposa, mas para que todos esses amores seja completo, é necessário o amor de Deus, o amor ágape. Se não houver o amor ágape na vida dos casais, com certeza eles sofrerão algum detrimento daquilo que pode acontecer no relacionamento. Haja visto aí os montes de casamentos, os muitos casamentos que estão se desfazendo. Com certeza é por falta de uma compreensão e por falta de, às vezes, de uma orientação bíblica da palavra de Deus. Com certeza ela vai trazer orientação para vossas vidas. E a palavra de Deus nos diz que o amor de Cristo, que amou a igreja a si mesmo, se entregou por ela para santificar, para com a palavra da água, pela palavra da água, ela fosse lavada, fosse guardada. É dever do marido cuidar da esposa. É, mesmo que venha a circunstância, mas com certeza, com o amor de Deus, vocês vão vencer todas as barreiras. Igualmente, vós marido, a palavra de Deus ainda nos diz, vós marido, vivei com ela, com entendimento, dando honra à mulher, como vaso mais frágil, como sendo ela herdeira convosco da graça,
da vida para que seja, para que não seja impedida as vossas orações. Da mesma forma, também a mulher deve respeitar, deve cuidar do marido. Vós, mulheres, submetei-vos a vosso marido como ao Senhor, pois o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. É dever da mulher também considerar o marido, estar ao lado. A Bíblia diz que Deus criou a mulher e ela fosse uma ajudadora, estivesse ao lado do marido para ajudar. Semelhantemente, vós mulheres, sede submissas a vossos próprios maridos, para que também, se algum deles não obedeça à palavra pelo procedimento de sua mulher, seja ganho sem palavras. Então, meus irmãos, estão aí Larissa e Fernando, essas são as palavras de Deus para as vossas vidas. Com certeza, entre essas existem outras, muitas passagens bíblicas que poderia citar aqui nessa noite, mas nós precisamos adiantar, porque parece que a chuva vai... Mas tudo bem, a chuva também pertence a Deus, é de Deus, né? Mas nós vamos partir para o passo importante. Eu me dirijo nesse momento ao Fernando. Se você promete, Fernando, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber Larissa como sua legítima esposa para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, protegê-lo na enfermidade ou na saúde, ou na prosperidade ou na necessidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim. Dirijo-me a Larissa neste momento. E você, Larissa, promete diante de Deus, destas testemunhas, receber o Fernando como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus na sua santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade, na saúde, na prosperidade, na diversidade, e manter-se fiel enquanto vocês dois viverem? Sim. Agora nós vamos, meus irmãos, para a entrega das alianças. Aqui está em minhas mãos as alianças. E se eu fosse perguntar para o Fernando nesse momento, que penhor, Fernando, você traria como forma de um compromisso sério com a Larissa? Você me responderia com certeza as alianças, porque está aqui em minhas mãos. Então eu peço que você as coloque na mão da Larissa. Que essa aliança seja o símbolo puro e imutável do seu amor. E se eu fosse perguntar também para a Larissa, ela responderia da mesma forma. Que penhor você traria como forma de um compromisso sério com o Fernando? Você responderia, claro, a aliança, né? Então está aqui.
essa aliança seja símbolo puro e imutável do seu amor para com o Fernando. Usando esta aliança como símbolo da sua união, com certeza vocês estarão cada dia mais unindo o vosso coração, porque a aliança, ela não tem emenda, né? Isso representa de que essa união jamais será desfeita. Mesmo que venha a adversidade, vocês têm que manter juntos, vencendo todas as adversidades. Nesse momento, que essa aliança seja símbolo imutável e puro do seu amor, nós vamos então fazer uma oração. Eu convido a todos para que nesse momento nós possamos orar a Deus, apresentando a Larissa e o Fernando. Eu peço que a Larissa e o Fernando coloquem as suas mãos aqui em cima dessa Bíblia. Isso. Meus irmãos, neste momento nós vamos orar a Deus mais uma vez, entregando a Larissa e o Fernando mais uma vez nas mãos do Senhor. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te louvamos, Senhor, e podemos neste momento apresentar, meu Deus, de casal que fizeram um compromisso perante ti, perante as testemunhas, Senhor, meu Deus, de comprometer esse laço matrimonial, Senhor. Que eles possam, Senhor da Glória, estar guardados debaixo das tuas mãos. Que nada, Senhor amado, venha desfazer das suas vidas. Pai, que a tua bênção os acompanhe em todos os momentos. Pai, nós te pedimos as tuas bênçãos. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Antes de nós... Vai ter? Nós vamos... Tinha um outro programa para ser apresentado, mas nós vamos, devido à chuva, nós vamos já implantar a bênção, né, para a vida da Larissa e do Fernando. E que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e o grande amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja na vida do Fernando e da Larissa. Eu, como ministro do Evangelho, eu vos declaro marido e mulher. O teu carinho me faz te amar.
sorriso é lindo. Em teus lábios quero viajar, desfrutar do amor que Deus deu pra nós, mergulhar na mais profunda história de amor. Fazer tudo que o coração nos manda fazer, yeah, yeah. O sentimento mais profundo manda nos amar, nos amar, nos amar, nos amar e servir a Deus. Amor, vamos fazer tudo que o coração nos manda fazer, yeah, yeah. Nos amar, nos amar, nos amar, nos amar e servir a Deus. Amor, vamos fazer tudo que o coração nos manda fazer. O sentimento mais profundo. Manda nos amar. Vídeo 1 Produções. Todo mundo vê. Filmagens, retrospectivas, videoclipes e muito mais. Acesse pelo Facebook.